Fica mais separado aí pra gente ver direitinho. Um pra cada lado. Só um pouquinho. Caralho, esse cara andou 1 milímetro. Vai, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, deixa eu ver aqui. Olha a pedra! Da porra, menor! Esse tá dando branco, não tinha pronto. Nossa, que foi massa hoje, foi massa. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.